Buenas, gurizada, eu sou o Sérgio Leão do canal Oficina do Papai. E hoje eu vou mostrar pra vocês aqui uma instalação do... um corta-corrente, né, da Taramps. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like aí se gostaram do vídeo. Então eu vou mostrar pra vocês, vamos lá. Então esse aqui é o corta-corrente, né, da Taramps aí. Tá aqui o diagrama, a gente vai seguir ali pra identificar. Esse aqui, ele bem pequenininho, prático aí. E vamos começar pelo fio da bomba. Vamos identificar o fio que vai lá para a bomba. Na Kombi é bem prático, aqui é os fusíveis, né, bem pequeno ali. Os relés estão lá, abaixo do painel ali. É bem prático, bem fácil de trabalhar. Vou usar a ferramenta multímetro, né, na escala de 20 volts. Ó, o gol de São Paulo pela Florida Cup. Vou acompanhando. O aterramento na lata aqui, minha ponta de prova, eu vou vir aqui direto no relé, ó. Mais ou menos já sei onde é que é o fio, né, porque não tem muito fio, não tem muito relé, então é mais prático. Tem dois fios grossos ali. Identificar é só ligar a chave lá e sentir o que dá o estralinho, né, que trabalhar ali. É como pisca, ó. Vamos ligar o alerta aqui. Se você ligar o alerta, você vai ver que os relés trabalham, ó. Bota a mão ali. Esse não é... ó, só bota a mão, ó, esse aqui, ó, você sente, ó, na ponta do dedo, ó, ele trabalhando lá. Não é? Esse aqui, é a mesma coisa com o fio da bomba, né? Você liga a chave, bota a mão aqui, liga a chave, que der o estralinho, é o fio. Mas pra gente identificar com uma ferramenta multímetro, aí vou aqui no preto, aqui com vermelho, né, no mesmo relé, ó, no mesmo relé ali. Multímetro zero, vou ligar a chave. Para me dar 12 volts, 12.50. Então essa é a carga da bateria. Desliguei a chave, cai a tensão da bateria. Então esse é o meu fio. Voltei, já localizei o... já fiz a instalação no fio da bomba, né? Que deixei esse penduradinho aqui. Ó, segui ele lá. Parti ele aqui, fiz a conexão aqui. Fiz a conexão, agora vamos localizar o positivo. O positivo, seguindo essa fiação aqui, tem um fio direto aqui, eu não vou cortar aquele lá que vem do relé, eu vou cortar esse que vem aqui da ignição, né, com a minha ponta de prova. Posso vir um fio aqui, qualquer fio aí, vou espetar ali, dar uma olhadinha no multímetro, aqui tem um positivo direto da bateria, então o positivo do antifurto, né, eu vou ligar aqui nesse fio aqui. Vou fazer conexão e já volto aí. Voltei. Então conectei aqui o fio positivo do chicote, né, do antifurto. Conectei aqui nesse fio aqui que vem do... um fio vermelho aqui direto, ó. É bem fácil de achar esse fio vermelho direto, mais grosso assim, são os fios direto positivo da bateria. Então conectei aqui. Aterrei aqui na lata, nesse fiozinho aqui que vai na lata ali, né. E agora eu vou identificar o fio... nesse fio verde aqui, pelo diagrama da Taramps, fio verde é o da porta. Então a gente vai localizar esse interruptor aqui, né, que eu tinha deixado por trás aqui. Vou localizar ele ali. Só seguir o fio ali, eu já vou conectar e já voltei. Voltei, conectei ali então o fio sensor da porta, né, que é o nosso fio verde. Agora pelo diagrama, que é o meu último fio, né, é o fio azul pós-ignição, que é esse aqui. Eu vou usar o multímetro, né, na escala DC, corrente contínua, em 20 volts. Vou aterrar o negativo na lata aqui, né, da ponta de prova do multímetro. E o vermelho eu vou conectar direto no fio ali que eu encontrar. Multímetro zero, né? Vou ligar o primeiro estágio da ignição. Ó, injetou a bomba. Me deu uma corrente de 12 volts, mais de 12 volts, né? Então essa aqui é a corrente da bateria. Para mim ter certeza que é um pó-chave, né, ele não pode zerar, cair a zero e voltar, né? Ele tem que cair no máximo 10, 9, 10 volts e voltar para 12. Se cair abaixo disso, né, e zerar, aí não é o pó-chave, aí tem que localizar outro fio e fazer a mesma coisa. Então o primeiro estágio está ligado, vou ligar a Kombi. Kombi ligada, né, o carro ligado,
caiu para 11 e retornou para 12. Então esse aqui é um pó achado. Mas caso você vá procurar num chicote assim, é esse teste que você tem que fazer para achar um pó achado. Caiu para 0, muda de fio. Manteve de 10 volts, caiu para 10 e subiu para 12 de novo, né? Retornou a fonte da bateria, esse é o pó chave. Você pode ligar ali tranquilamente, pode ser alarme, corta-corrente, multimídia, enfim, o que você for ligar, pode se ligar nesse pó chave. Vou fazer a instalação aí, e aí depois eu volto. Beleza, voltei, já conectei aqui no pó chave. Então já fiz todas as conexões. Tá aqui o fio do botão, né? Depois eu vou esconder ele bem escondidinho ali. Eu vou conectar aqui o corta corrente. Vou conectar aqui. Vou dar um pause e já volto. Voltei. A instalação tá concluída. Aqui tá o botãozinho do pânico que eu vou esconder. A luzinha. Aí agora eu vou dar partida no carro. Ligou o carro. Vou simular aqui porta fechada, vou abrir, vou esperar aí um minuto, né, para ele desligar. Essa luzinha vai se manter apagada. Quando ela começar a piscar, vai estar indicando que o carro vai ser bloqueado, vai desligar a bomba, no caso, né? Aí o carro vai apagar. Eu vou dar um pause que depois já volto. Ó, voltei, começou a piscar então. E daqui um pouquinho ele vai dar sinal que vai apagar o motor aí. Vai apagar. Apagou. Então só apertando o botão aí pra voltar de novo. Vou apertar aqui e vai parar a luzinha lá. Parou. Então era isso. Vou terminar ali, mas era isso mesmo. Então era isso, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like aí, compartilhar nas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou! Sei que nunca me deixou.